Eu sou irmão, eu fui na Chipaia. Amanhã eu fui mal, depois da manhã. Da festa, direto para a delegacia. A noite de curtição terminou mal para esse homem. Com visíveis sinais de embriaguez, ele acabou detido pela guarnição da PM, depois de agredir a companheira em uma casa de festas da cidade. Durante a entrevista, o acusado fingiu não saber por que foi preso. E por que tu veio parar aqui na delegacia? Não estou lembrado, não. Não tá lembrado, não? Não, nunca nem vi. E o teu nome? Nunca nem vi. E o teu nome também não lembra? Nunca nem vi, não. Mas tu não lembra? Ou não... Nunca nem vi. Que dia foi isso? E a mulher que tá aí falando? Que dia foi isso? Que dia foi isso? Tá sendo acusado que bateu, né? Que dia foi isso? Bateu, não? Que dia foi isso? Bateu, não? Nunca nem vi que dia foi isso. A vítima não quis gravar a entrevista. Nervosa, ela contou que essa foi a primeira vez que foi agredida pelo marido. Por isso, resolveu não levar a denúncia adiante. O casal está junto há 3 anos e tem um filho de 2. Depois de tudo resolvido, eles deixaram a delegacia juntinhos e voltaram para curtir a noite na mesma festa onde aconteceu a confusão.